português. Não dá nem pra ver. Que linda essa árvore. Parece cidade interior. Que sossego, parece que eu tô andando numa cidadezinha pequena. Tudo enfeitado. Um café. Vai tomar uma sopa de cebola, sabe? Legal o modelo das construções, né? Nossa, muito legal a cidade. Gente, a cidade tá mal sossego. Não sei se é porque eu nunca vim aqui. Apesar que tá vazio, o comércio já fechou, né? É. Ele é bom, né? Descer da praça aí. Vocês estão vendo aqui que Lausanne é uma cidade super legal. É uma cidade grande, mas ao mesmo tempo parece uma cidade pequena, não é muito muvucada, né? Igual as grandes capitais. E eu gostei bastante da cidade. Aqui uma balada, fica embaixo de uma ponte, uma balada bem, bem diferentona, né? É bem legal, é uma cidade que eu recomendo que vocês conheçam, porque eu gostei bastante, aparentemente é segura. Olha que sossego, hoje é dia 30 de dezembro. Aqui é a rua do meu hotel. É muito sossegado. E também eu senti assim que é uma cidade bem. Essa aqui é o meu hotel, Lausanne Palace. É um hotel 5 estrelas, bem legal. Não pode fumar lá dentro, porque eles não gostam.
Nossa, essa vitrine. Ai, que louco. Nossa, que casaco lindo. Tá caro. Então, eles não gostam que filme o hotel. Eu tô tentando filmar lá dentro. Eu vou ter que filmar escondido, porque eles não gostam que filme. Não, filmagem no hotel não é bem-vindo. Eu acho que é muito difícil. Eles não gostam que filme, não. Mima. Vinheta. Olha que louco esse hotel.